sun, do do do. Here comes the sun, and I say it's all right. Representa tudo na minha vida, é a minha felicidade. A partir do momento que ele veio para nossa vida foi quando eu comecei a criar um pouco de juízo. Era um pai meio desajuizado, era uma pessoa meio desajuizada, e ele que fez nosso amor engrandecer um pouco mais, foi o que deu sentido para nossa vida. É o tanto que nós te amamos, né? É maravilhoso ser mãe. É cansativo, a gente não dorme à noite, mas só de ver a carinha dele, quando ele sorri, quando faz gracinha, que tá crescendo forte, saudável, é a recompensa. Ah, é. Uma coisa. Uma descoberta maravilhosa, né? Que já não tem como, não tem sentido minha vida mais sem esses dois, sem ele, sem ela. E é até difícil de explicar o tanto que ele me mudou, tanto que ele é tudo pra mim, tudo, o que ele representa pra mim, é até difícil de explicar. Né, meu filho? Hã? Comeu um bolo. Aê! Ai, aqui, vó! Vó! Ah, eu... ah, é
vai florescer. Faz Tá todo mundo do mesmo tamanho agora, né? Já casou? Já faz o ensaio. Beleza, é belezinha. Ensaio melado. Aí isso. Que bonito! Bate palma! Bate palma! Suza o pima! Suza! Dança, agora vai dançar pra ali. Não! Gostou, Não gostou muito. Ah, tá estranhando!